seguinte, eu recebi o telefonema ontem da Mônica, e aí eu fiquei daquela louco pra vir. Eu sou americano desde, por causa do meu pai, desde novinho, e assim, eu tive que arrumar, eu sou cabeleireiro, tive que correr minha agenda pra chegar, ainda cheguei atrasado, mas foi excelente, adorei. Tenho o prazer de conhecer os novos atletas ali, foi ótimo. Recebi o telefonema da Mônica também, eu tava indo embora pra casa, acertei com ela tudo certinho, cheguei na empresa, conversei pra receber os nossos novos atletas, agora vamos ver o desempenho deles em campo, espero que seja o melhor para nos ajudar sempre e que ano que vem Série A, se Deus quiser. E estaremos lá apoiando eles nos momentos ruins e nos momentos bons também, estamos lá para apoiar eles.